Porque aqui é Hornet, rapaz! Rapaziada, e antes de começar esse vídeo maravilhoso, eu quero mostrar para vocês, rapaziada, recomendar a plataforma de negociação confiável da Binomo. Vamos lá. Que você pode, rapaziada, lucrar com taxa de câmbio ou ações de grandes empresas. Seja lá Apple, a Google, Microsoft e tudo mais. Só você acessar lá binomo.com e lá você faz o seu cadastro para você iniciar a sua negociação inteligente e fácil. É bem simples, tá? Você escolhe o valor aqui, escolhe a hora e escolhe se vai subir ou se vai descer. Bem simples assim. Eu vou escolher aqui, vai subir. Quando você clica, ele automaticamente marca e começa a valer a partir dali. Vamos lá ver o que vai acontecer na nossa escolha, na nossa investimento inteligente. Aí, ó. Beleza, rapaziada, olha só. Finalizamos com o lucro, né? Que beleza. É bem simples e fácil. E é assim, rapaziada, bem simples. Para você lucrar com essa plataforma de negociação online, basta escolher aqui a ação, falar se ela vai subir ou se ela vai descer, né? E pronto. Aguardar o tempo que você colocou e esperar para poder contar o dinheiro, malandro. A Binomo tem a confiança de milhões de pessoas, rapaziada, porque eles são categoria A da Comissão Financeira Internacional. E como que eu faço para retirar o dinheiro? É mó treta, né? Não, rapaziada, ó, é uma uva. É só transferir a grana para sua conta, rapaziada. É só fazer a transferência do valor que você quiser. Além disso, tem suporte 24 horas, 7 dias na semana para você ter, ó, tirar todas as suas dúvidas e derivados. Além disso, tem suporte a mais de 19 idiomas, inclusive o português. E para quem entrar na Binomo e utilizar o código promocional que tá aqui embaixo e na descrição desse vídeo, vai lucrar 100% do depósito que você fizer. Ah, vou começar com um depósito de, sei lá, R$50. Você vai ter automaticamente na sua conta, papai, R$100. Para poder fazer aí, iniciar suas atividades no Binomo. Nesses tempos de crise, rapaziada, se tornem independentes e venha para Binomo. Clique no link aqui na descrição. Bom dia, pessoal! Mais um vídeo aí do Fabinho da Hornet, rapaziada aí que acompanha o canal. Falou, rapaziada! Valeu, até mais! Esse carinho desse público maravilhoso! E agora, malandro, partiu São Paulo, né, bicho? Só que é o seguinte, aqui subiu mais um também. Droga, tava enganando eu com 3 palitos, agora subiu a droga do palito, tá com 4. Droga de gasolina que me enganou. Olha aí, rapaziada, aí, ó as casas. Só mansão, Beverly Hills, nossa, olha aquela garagem, ó. Mercedes e BMW, cê é louco. Bagulho é louco, bagulho é louco. Ixi, olha a droga da câmera. Será que sair da multa esse bagulho? Vai lá saber, que eu tô com medo. Às vezes o cara tá tirando foto, até pensando que eu tô tomando uma multa na droga. Tudo é multa aqui, tudo é multa. Piscou, tomou uma multa. Soltou um gás, tomou uma multa. Tudo na droga é multa, você é louco. Então é isso, rapaziada. Vamos voltar aí para São Paulo de Madureira. Olha os quadriciclos, sério, que o pessoal tem muito dinheiro. Olha que da hora esse buguinho, velho. Que buguinho das horas. Queria dar um olho nesse bug. Esse rapaziada tá aqui atrás. Vixe, não tem ninguém aqui atrás na droga. Cadê todo o povo? Ah, estão vindo aí. Ó o buguizão monstro. Ó o moleque só de olho. Ai, aquele moleque vai gostar de moto, olha lá. Aquele moleque ali vai pilotar moto, certeza, olha lá. Eita, aquele ali vai ser do nosso grupo. Falou, menino! Nos vemos mais tarde! Agora ele tá nas estradas, certeza! Quando olha muito moto assim. Aqui também, 4. Aqui tá com 4 também. Eu acho que dá pra ir, hein? 3. É aí. Caramba, essa R6 aí é o que? Turbo essa droga? 3 palitos, aqui tá 4. Sabia que tinha trambique nessa R6 aí. Toda essa. Ó, Horte, presta atenção, viu? Tá tudo moto com trambique feito. É, por isso que fica aí todo mundo vindo na cola e dando tanga, essas coisas. Tá tudo com trambique no tanque.
é nitrometano, gasolina, é motor revirado, a droga toda, certeza que tem coisa errada aí, certeza. Três pauzinhos de gasolina, Horst, fica esperto que já tem trambicagem aí no ar. Ô, falou meu querido, obrigado. Sempre, tá ligado? Cumprimentar os caras, que os caras é firmeza, né, mano? Aí, agora sim. Agora vamos voltar para São Paulo de Madureira. Chegando em casa daquela relaxada, né, mano? Bateu o bumbum na água não mais, que a gente já veio aqui pra praia, já bateu o bumbum na água salgada. Mas brincadeira, nem entrei, cê é louco. Tava um frio da Babilônia, bicho. Que? Não vou entrar nada, ninguém entrou, inclusive. Falei, o quê? Olha lá, minha balada, balada PUC. É, logo logo vou ter que estar aí pra poder, né, mano? Tá dando aquela arrumada na balada. Olha lá, balada PUC, vai. Só os bacanas. A balada não é minha não, rapaz. Todos já pensou? Falei, o Fabinho tem uma balada, vou lá, né? Zoeira, não tenho balada nenhuma. Quem me dera ter uma balada em Riviera. Aí eu tava feito. Vixe, olha o carro, que louco, da Babilônia. É, louco. Vamos dar aquela esticada só pra ver que o Hornetão tá... Como é que o Hornetão tá? Ixi, droga, tá... Droga, droga, o bagulho tá como? Tá louco? Quem o radar escondido na droga precisa ficar ligeiro. Não aparecer na capa do Detris, aí já era. Aí o bagulho fica como? Fica louco. Olha lá, ó, sabia, tá vendo? Falei, sabia que esse Silvão tava aprontando alguma. É, dois, três pauzinhos de gasolina, é, tem coisa. Ih, polícia, 30 metros. Polícia, 20 metros. Polícia, bomba cabeça. Não, mas não tem ninguém ali naquela polícia. Aquela polícia ali parece polícia depósito. É isso, rapaziada, agora vamos voltar aí, infelizmente esse trânsito tá um pouco carregado, vamos ver como é que se sucede esse rolê de retorno e vamos ficar de olho nesse Silvão danado, olha lá, ó, você é louco, malandro, Silvão tá esticando toda essa chapuleta desse treinador aí, velho, danado de Silvão, danado, fica de olho nele, Rocha, fica de olho nele, hein, radar, aí, Zé. É, eu vi, cabeça de abóbora. Nunca acelerando aí com seu nitrometano, moto fuçada aí, ó. Que deu. Tem que virar aqui. Eu ia passar daí. Ixi, eu já ia passar da entrada, quer meter fumo, passar essa ponte. Receba, papai. Ia desentrolhar o cabo. Então vamos aguardar, vamos ficar aqui no pelotão de trás até que nós possamos identificar o nosso rolê de retorno. Para que possamos evitar qualquer tipo de perda de. De perda de sinal GPS ou derivados. Louco, céu. Aqui o bagulho fica louco. Aqui o bagulho é uma reta. Abaixa isso, ó. Abaixa uma que eles estão prontos pra aprontar. Ó, a Z tá vindo. Z 30 metros. Calma, calma, olha. Z 20 metros. Z continua nos 20 metros. Todo mundo mantendo. Fica aí, Hornet, tá com o motor baixo, droga, tem que acelerar, tem... Se alguém triscar, você baixa uma e toma. Se alguém triscar, você baixa uma. O japonês olhou no retrovisor. Amortecedor de direção. Ajustado. É só esperar. É só esperar. Silvão já deu start. Silvão deu start. Já pra tá na bota. Tá todo mundo esperando um desentrulhar. Será que eu vou ser o primeiro? Será que eu vou chamar isso no peito? Vou chamar no peito. Vou chamar no peito. Daqui é Hornet. Vamos chamar no peito. Vamos chamar no peito. Abre pra direita e tome. Abre pra direita e tome. Vambora. Vambora. Silvão acelerou. Silvão acelerou. Acelera, papai. Daqui é Hornet, rapaz. Tá de brincadeira. Cê é louco, papai! Que aqui é Hornet, mano! Tá de brincadeira, velho! Sabia que tinha um radar aqui, sabia! Eu já sabia, já tava ligado! Por isso que eu fui mais na segunda! Que esse daqui me pegou uma vez!
É, velho, vou te falar, essas brincadeiras aqui acaba entrando no esquecimento a droga do radar e se lasca. Curvinha de alta. Vixe, peraí que tá embargado. Nossa, velho! Caramba, como é que o cara conseguiu enfiar a droga do carro ali? Nossa, velho! Cê louco, como é que o cara conseguiu enfiar o carro ali, mano? Nossa, malandro! Como o cara conseguiu? No pau, né? Ah, só pode ser, cê é louco! Veio no gás, não conseguiu fazer a curva, entrou na droga da vala, se lascou! Cê é louco, mano! Ou então deu aquela dormida, aquela cochilada no volante, que rapaziada, tem que tomar cuidado com esse bagulho, viu? Rapaziada que tiver com sono dirigindo ou até pilotando, dá uma parada, dá uma dormida de uns 10 minutos, 20 minutos, dá uma resolvida, depois continua, porque a nossa vida, rapaziada, não vale meia hora, uma hora, duas horas, não vale. Então, dá uma parada, tá com muito sono, tá pescando, ou troca com alguém pra poder tocar no seu lugar. Não, isso não te faz menos piloto ou mais piloto, muito pelo contrário, te faz mais piloto, um piloto consciente, que não arrisca a vida dos outros por conta de sono. Então, se tiver com sono, rapaziada, seja humilde, tô com sono, troca de posição para evitar qualquer tipo de problemas ou derivados. Evitar acidentes, evitar mortes, tanto sua quanto do companheiro que está na outra... Caraca, que susto! Tanto do companheiro que está na... do outro lado da pista, né, rapaziada? Isso pode acontecer. Olha, velho, o Marcelo é loucaço, mano! Vai, viu? Falei que ele acelera, ele tá com a mina dele na garupa, bicho. Cê é louco, ali o bagulho é louco. Bom, então é isso, rapaziada, beleza? Daqui a pouco, olha as curvinhas, nossa, tá molhado. Deus me livre que eu não faço mais nem lascando a curva molhada assim. Não passa nem sinal de Wi-Fi, bicho. Tô fora, aí, é tudo molhado. Então é isso, rapaziada, beleza? Se gostou desse vídeo, quem gostei, curta, comente, compartilhe com os amigos que estará ajudando bastante no crescimento do canal. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.